Olha só. Não! Esse é o normal. Agora com o efeito. Não! Não gritei muito alto porque eu não quero ganhar uma multa, né? Aula rapidinha de como transformar um grito normal num grito mais dramático, com um eco. Olha só como é que faz. Primeiramente nós vamos abrir aqui o Premiere, Adobe Premiere. Vou abrir um novo projeto e eu vou abrir meu vídeo. Tá aqui meu vídeo, né, que acabei de gravar. Então como é que a gente faz, gente? Eu vou cortar aqui o começo do grito e vou cortar também ao fim, tá? Eu quero que esse grito dure mais, então vou afastar isso aqui, ó. Não! O que eu preciso para que isso dê certo, tá? Eu preciso do momento do grito ou do momento da música que a gente vai adicionar esse eco. Não! Ele cortado, né? Mas, além disso, a gente precisa colocar alguma coisa só pra encher linguiça, sabe? Aqui, ó. Pode ser uma camada de ajuste. Qualquer coisa que eu possa fazer isso aqui, ó. Que eu possa esticar, tá? Eu quero que o grito com eco dure isso aqui, ó. Dure isso e esse tempinho aqui, tá? O que eu vou fazer? Eu vou selecionar os dois, a camada e a camada que tem um grito, né? A camada que tem áudio junto. Botão direito, aninhar. Coloca qualquer coisa, ó. Som. Pode ser som, tá? Agora a gente vai em efeitos. E vamos aqui digitar reverb. Ó, na busca vai vir aqui, ó, reverberação de estúdio. Ou estúdio reverb, se tiver em inglês, né? Clique nele. Ele já foi aplicado, eu acho. Ele está aqui no controle de efeitos, ó. Quando eu clico na camada, ele mostra o que tem na camada, né? A gente clicou nessa verde aqui. Tá aqui ele, ó, reverberação de estúdio. Agora eu vou clicar em editar. Temos aqui alguns itens, né? Mas aqui, ó, no segundo, aqui onde diz decréscimo, nós colocamos o máximo, tá? Se tiver em inglês, o nome é decay. Eu acho que é decay, não sei. Mas é o segundo também. Agora é só fechar. E vamos assistir? Não! Dá pra fazer isso em música? Dá sim, olha só. Eu vou tentar nessa parte aqui, ó. Ó. Tá? Vou tentar dramatizar essa batida aqui, ó. Essa batida final. Ok? Então aqui, vamos criar aqui um botão direito, camada de ajuste. De novo. Vou colocar aqui, ó. Vou deixar de um jeito que ela vá até ali, ó. Até aqui. Ok? Ó. E aqui volta. Então vou reduzir para cá. Eu acho que esse tamanho tá bom. Então vou selecionar os dois. Botão direito. Aninhar. Agora vou colocar aquele efeito, ó. Vou digitar reverb aqui. Reverberação de estúdio. Tá aqui ele. Editar. Vou colocar a segunda opção no máximo, igual fizemos anteriormente. Ó. Vamos ver. Ah, ficou um pouquinho de voz. Então vou aqui dentro, ó, 2 cliques. E vou arrumar, vou tirar o que eu não quero, né? Vou cortar aqui, ó, pro cara não falar. Aqui, ó. Viram? Eu posso aproveitar essa pausa dramática para fazer o cara virando a cabeça. Então vou fazer assim, ó. Botão direito, desvincular. E vou copiar a imagem dele, ó. Ctrl C. E vou colar aqui, ó. Tá aqui a imagem dele, tá vendo? Ó, a cabeça. E vou dar aquele slow, ó. Vou aumentar um pouquinho até a parte que ele vira. Essa parte aqui, vou apertar o R para mudar para a ferramenta esticar. E vou esticar até o fim aqui, ó. Esticar. E pronto, tá com o slow, ó. Agora eu vou dar aquele... suavizar esse slow. Botão direito, velocidade. Fluxo óptico.
Eu também vou deixar sem cor aqui, eu vou deixar em preto e branco, acho que fica mais legal. Deixar um pouquinho de sombra, pra dar um efeito dramático, ó. And I saw her face.